Olá, meus caros, tudo bem com vocês? Eu vim aqui para a gente conversar um pouco sobre os ajustes do hip strip para plantio de amendoim na palhada de cana, com base na experiência que a gente tem com esse equipamento desde 2014. Então, vamos lá para as imagens e para as considerações. Oi, gente, vamos falar rapidamente aqui do ajuste do hip strip. Olha só, essa área aqui está com uma boa quantidade de palha. A soqueira foi dessecada recente, então está morrendo ainda, mas está bem rala. Então não é para dar muito problema, não é o ideal, mas acho que não dá tanto problema. Agora veja só como o ajuste do hip strip está eliminando a palha e está abrindo um sulco no plantio. Isso não pode acontecer. Isso está acontecendo porque os discos de preparo vertical, ali atrás da haste do subsolador, estão muito afastados, né? E nós temos o eterno problema do disco de grade recortado trabalhando em par ali atrás. Isso aí a gente precisa evitar. Nós temos que ajustar o hip strip para ele não dar esse tipo de preparo. A gente quer que sobre palhada no meio da linha e não pode abrir o sulco no plantio, como tá aqui, ó. Eu vou colocar o celular aqui, ele vai para dentro do sulco, ó. Ó, tá? Isso aqui é problema, certo? Então, temos que ajustar isso. Olha só, no plantio que a gente fez em 2014, que foi o primeiro plantio na palha, 100 hectares, a gente não tinha disco recortado, tá? Eu tinha dois discos ondulados atrás e tinha um disco serrilhado ligeiramente côncavo na frente que não está mais disponível no mercado brasileiro. Mas vamos olhar de perto. Vejam como eu estou cortando uma faixa estreita de solo, somente, né? Os discos estão desencontrados. Tem um disco atrás da barra porta-ferramenta e o outro na frente, de cada lado, né? Um de cada lado. Isso me dá maior fluxo de passagem de terra e de palha no meio e permite um plantio que é feito com bastante palha na entrelinha e um trilho estreito preparado verticalmente. Eu preciso ter meu afastador de palha bem ajustado e eu preciso colocar esses discos de corte vertical bem próximos uns dos outros, no máximo aí uns 15 ou 20 centímetros, não mais do que isso. Então vejam esse equipamento. Na montagem dele, a gente não tem os discos recortados de grade. Nós só temos os discos ondulados. Então olha só, esse equipamento está trabalhando com dois pares de disco ondulado. Um par na frente, um par atrás, desencontrados, cortando o solo só na vertical. E o resultado que eu tenho depois é que, afastando a palha, a gente não vê sulco, vê uma leirinha de terra. E por fim, como é que eu ajusto a profundidade de corte desses discos ondulados? Na verdade, é nessa mola aí que liga o tambor traseiro lá de estorroador no chassi do equipamento. Vocês podem ver que existem diversos orifícios ali, onde a gente pode colocar o pino, né? Quanto mais para cima o pino estiver, menor a pressão da mola, então mais vai entrar o disco no chão. Quanto mais para baixo estiver, maior a pressão, aí o tambor empurra todo o conjunto para cima e o disco corta mais raso. Com a regulagem adequada, então, o que a gente consegue? Uma lavoura bem plantada, né? O estabelecimento bom das plantas, palha no meio da linha, e aí a gente vai ter um padrão de lavoura que tem potencial produtivo, né? A palha não vai atrapalhar nem a granação e muito menos o arranquil, né? As operações mecanizadas são todas muito bem realizadas nesse ambiente de palha, tá certo? Qualquer dúvida, entrem em contato comigo, eu estou à disposição de vocês para a gente conversar. Eu entendo que as condições de campo mudam, às vezes nem tudo sai de acordo com o roteiro, né? E evidentemente que a gente tem que ir se adaptando.
mas sempre ter em mente que esse equipamento foi desenvolvido para preparo vertical de solo e não para revolver. E é no preparo vertical que ele entrega todo o potencial que ele tem. Um grande abraço para vocês e tudo de bom nessa safra.